sempre tem os contratempos. Enfim, dá tudo certo. Aí chegamos aqui sem chuva para filmar a cidade. Chegamos em Santa Cruz do Rio Pardo. Central do estado de São Paulo, final da Castelo Branco, bem próximo a Ourinhos, bem pertinho de Ourinhos aqui e Bauru também, tá longe. Próximo a Bauru. É bem do lado aqui, uns 40 quilômetros. Não, acho que nem isso. 40? Não, dá menos. 20 e poucos quilômetros aqui hoje. Menos de 30. Igreja Nacional tá ali, nunca vi essa. Tem internacional, agora tem nacional também. Grande.
cabeça, amor. Entendeu? Ponte do Rio Pardo, no centro tem uma subidinha e farol também. Esquema aqui mais ou menos.